cheia de problema. Sendo as bandas no meu Brasil. Só eu que quer mais até lá. Essa chima e essa lua. Mas a máquina só deu nada. Ele caiu. Chegou a porta, quando dois meninos puxaram o lugar, ela de punha, eu subi. Com a farela, e com a tela, e o Brasil. Chega de bomba, sentou as bundas, no meu Brasil. Bem, gente, em primeiro lugar, eu queria agradecer a casa, a Elitu, por essa oportunidade de mostrar todo o trabalho. Mas eu sei que foi longo, o pessoal se esforçou o máximo, mas trabalho é trabalho. Fizemos uma reunião, vamos apresentar três ou quatro. O grupo falou todos e fizemos todo o trabalho. Eu queria chamar aqui, eu tenho um troféu que a academia ganhou, está aqui, a academia de Beatos. Eu queria ofertar esse troféu, meu nome, o nome da Bia, ele já é meu. Eu queria oferecer a uma pessoa que me acompanha já há 4 anos, então surgiu vários grupos, mas ele sempre é fiel. A mim e a minha vida. Tanto na pior como na melhor. Ali, comigo, o tempo todo. Eu queria chamar aqui o Marquinhos. Por essa apresentação, eu gosto também de chamar a Rosângela, que é a parceira. Quem sabe daqui a algum tempo, eu estarei bem ali, que ele é novo, com 40 e tem 20, ele chegue, tá, e siga o meu caminho. Então, Marquinhos, de todo o coração, estarei dando troféu para você. Meu nome, o nome da Bia Ribeiro, em nome de todo o grupo, a
Arte Manha, que foi fundado há 2 meses, e esse pessoal está dançando hoje aqui, e brevemente estará nas colunas dos jornais. Eu queria agradecer também ao pessoal de Cid, que está toda quarta-feira aqui, botando som para a gente. Ele, eu acho que é a penúltima academia a se apresentar. Queria agradecer também ao Gilberto, que fez com que esse evento se realizasse. Queria agradecer a todos os garçons que vão lá na academia, prestigiam e dão força. Queria agradecer aos cozinheiros, do coração. São pessoas assim, maravilhosas. Queria agradecer a pessoa que vem correndo atrás da gente, com publicidade. Ah. Eu sempre esqueço o nome dela, mas Queria agradecer ao Antônio. Jorge, você é meu amigo. Tenho certeza que você é meu amigo. Todas as pessoas que estiveram aqui, que foram embora, tem que trabalhar com ela. Para fazer força, claro, dando aquela carona. Aldaí, Fih, Maria Helena, todos presentes, tá? Todos. Estarei aqui sexta-feira no nosso bailinho. E agora, terça-feira, lá no bailinho. Na quarta-feira, aqui de novo. Obrigado.